dia, Eduardo. Bom dia, formiguinhas do Brasil. Fazendo seu formigueiro gigante? É gigante esse formigueiro? Nossa senhora, nunca vi um desse tamanho, não. Eu acho que só aquela saúva que ganha vocês. Você é que veio de Campinas? Eu sou. Prazer, sou o Chico. Prazer, Ione. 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 Ione, Ione. É. Tá aprendendo aqui, Ione? Oh, aprendendo muito, cara. Ah, você tá colocando o saco do jeito que depois vai dar pra encher, né? É, exatamente. Legal. É. Pegando as manhas. Ione, tá querendo comprar um terreno aqui em Socorro? Ah, né, já tô procurando. Ah, já tá? É, pra construir uma casa de Imperador, né? Só que a minha cara, acho que eu quero fazer redonda. Você quer fazer redonda? É. É, o Imperador bem indicado, né? É. Legal. O que você faz da vida, Ione? Eu sou professora de educação física. Sou de educação física. Dou aula de Pilates em Campinas. Uh-huh. E quero sair de lá. Aí você veio ver um jeito barato de construir a casa. Certeza. E vai fazendo mutirão também igual essa turma? Ah, tem que ser, não tem outro jeito, né? Tem família grande, muitos amigos? Tem, mas ninguém sabe fazer nada, né? Não, mas aqui também ninguém sabia fazer nada. Então, meu pai construiu a casa dele na mão, né? Mas com tijolo, meu pai e minha mãe construíram. Sei. E aí, há pouco tempo, fiquei sabendo que a minha mãe fazia adobe. Eu nem sabia como olha fazia. Olha só, que legal. Ela fazia tijolo mesmo, né? Eu falei, como assim, mãe? Você nunca falou nada? Ela falou, você nunca me perguntou? Pois é, às vezes é falta de perguntar, né? Eita. Eu falo que é difícil, tem uma coisa que ela me falou que é trançar, né? Isso eu não sabia. Trançar. É, isso é importantíssimo. Intercalar, isso? É. Não, porque ela falou, você não levanta uma parede só e depois... Muda e faz outro. Ela não pode, não né? Não pode. Ah, eu já tava querendo. Tipo num travamento que é, faz isso. É, tem o travamento nos cantos, né? Todos os cantos tem o travamento, né? Uh-huh. Porque não vai ferro, né? Tá certo, é, legal. Ferro, deixa eu cumprimentar os homens lá, senão eles vão ficar com inveja que eu tô falando só com vocês. Bom dia, Eduardo. E aí, meu amigo, tá beleza? Bom? Beleza, meu? Graças a Deus, firmão. Então, tá bom, graças a Deus, né? A casa já tá subindo mais um pouquinho. Tá, devagarzinho, tá levantando ela. Quase que não dá pra pular o muro agora. Tá ficando um pouquinho mais difícil, né, Chico? Vamos lá falar. É. Bom dia, bom dia. Bom dia. Você é o? Ednelson. Ednelson. Tudo bem? Joia. Esse aqui eu não conheço, conheço? Os dois são genro, Chico. Ah, é genro? Os dois são genro. Bom dia. Yeah. Prazer, Chico. Bom. São marido da Silvia. Sim. E aí, gente, vou mostrar pra essa turma como que faz como que enche o saco. Vocês vão encher um agora ou não? Eu vou esperar ela terminar lá. Ah, ela precisa terminar ali, legal. Isso, passar pra mim agora. Beleza. Eu quero mostrar eles enchendo de terra, sabe? Tá, eu acho que eu lá. Nunca mostrei de perto assim. É, não? Então primeiro precisa engruvinhar ele todo aí pra depois ficar mais fácil de encher. É, daí coloca ali, né, no balde, né? Isso. Depois passa o elástico lá, igual o Eduardo tá lá, ó, pra segurar, né? Ah, o elástico. É, porque quando coloca terra, né, fica pesado, se não tiver o elástico, ele escapa. Ele escapa, né? Ele cai tá tudo, certo, né? Tá certo. É. Ô, Silvia, e a terra que vai colocar, vocês umedeceram ela antes, de alguma maneira? Não, eu não tô umedecendo, porque... Pesado, né? Tá muito seca, né? Então. Tá muito seca. Mas daí eu tô com a mangueira agora, ó. Ah, depois... não tô com o regador, daí eu... Ah, entendi. Então você umedece depois que ela tá no lugar. É, que tá na parede já, tá no lugar. Tá certo. Daí eu piso ela, né, com o pé aqui, ó. Vem aqui, ó. Vocês fazem uma passarela aí. Tá quase não dando pra mim pular, pois é. Olha, Chico, como fica. É perna curtinha. Olha lá, como fica desse jeito que ele tá mostrando ali, né? É, aqui eu já molhei, ó, aqui tá molhado já, Chico. Aí já tá molhado. Ó. Agora você vai andar. É, daí andando aqui, ó. Ah. Vou acertando aqui, ó. E depois com o socador. Socador. É, daí depois vem o colocador. Uhum. Ah, que legal, hoje eu vou pegar todas as etapas de fazer. Mas eu gostei dessa ideia sua, porque daí fica mais leve pra trabalhar, né? É. Muito bacana. Daí pro lado de dentro eu soco dos dois lados, né? Sim. Em cima, tem que socar em cima primeiro. Tem que socar em cima primeiro e depois na lateral. Depois na lateral. Lá pro lado de fora eu não tô socando pro lado de fora. Você vai deixar fora. Irregular deixar. Mesmo, é, né? Vou deixar. Ô Silvio, como é que você descobriu esse jeito aí de colocar a terra seca e depois molhar? Foi da sua cabeça? Foi da minha cabeça, né? Você não o viu, né? O pessoal molha, né? Pois é, o pessoal molha antes, molha por isso que eu tô te perguntando. Mas daí também, tipo assim, fica mais pesado, né? Porque claro, por isso mesmo. Tem só dois ajudantes, né? Quando chegar daqui a pouco, eles não conseguem mais trabalhar, coitado dos dois. E amanhã eles trabalham, né? Então você está poupando os seus ajudantes. É, tem que poupar os gerros, né? Tá certo. Inteligente a sogra. É, e amanhã os dois vão trabalhar? Já pensou como vai estar amanhã? Trabalhar quebrado não vai dar, né? Não. A
Aí vamos ver como é que é isso. Dá um tampinho de mel. Tem que ir acertando assim, né, Eduardo? Tem. Aqui já deu a quantidade de terra. Então agora aqui eu vou fazer um amarramento aqui. Ah, esse que é o amarramento. Você enrola, é aqui, corta e dá um nó. Ah, não precisa, não precisa cortar? Como que não? Ah, não? Passa por cima lá. Passa por cima, igual tá ali. Ah, tá certo, é verdade. Já vi. É só acertar ele. Dois genros já trabalharam desse serviço? Antes, nunca. Já? Nunca? Não, mas assim, quando termina no fim do dia, como é que fica as costas? Ah, fica judiado. Não. Fica judiado. É. O Eduardo, a quantidade de água que você molha também é mais ou menos empírico, né? Na... Ah, eu coloco bem água, filho. Deixa bem molhado, né? Bem molhado. Deixa bem molhado pra... Mas que não pode escorregar e virar lama e sair pra fora. Sim, né? Tem esse ponto aí, né? Tem que deixar úmido só, né? Tem que deixar úmido, é isso aí. Deixar só úmido. A gente que olha de fora aqui parece uma brincadeira, viu? Ah, eu já não dei muito certo no carrinho. Que nem o bastãozinho faz no carrinho, eu já não consigo. Como que ele faz no carrinho? Não, puxando não, o carrinho. Ele não faz no carrinho, não. Não, né? Ele faz assim. Faz desse jeito também. Não, ele faz assim, o balde, ele segura o saco na mão. Ah, ele segura o saco na mão. É. Tá. Ele segura só o saco e o balde. Agora vamos ver a dona Silvia socar isso aqui. Que beleza. Esse barulho é bom, viu? Parece que a casa vai ficar firme. Ô Silvia, isso aí é o suficiente, não precisa socar mais. Então. É tudo som, né? É, cê, ah, você percebe pelo som. É. Ah, que legal. Tá vendo? Quando ele dá ficou mais. O sol tá coxo? É. Ó, o primeiro jeito que ele fica, ó. E tá. Vai mudando, quer ver? Vai ficando mais grave, eu acho. É. Aqui já mudou o saco. Ah, porque tem terra grudada aí. É, porque tá bom. Cadê o facão? Cadê o bicho? Cadê o facão? Ô Silvia, o lugar que você tava falando pra Ione, que não dá pra fazer uma linguiça só, que tem que fazer o... Uma amarração? É isso aqui, não? Essa. É, esse aqui também. Um tem que entrar no outro. É, um vai... O próximo que vir o próximo vai parar aqui. Tá, e aí esse aqui vai passar isso, reto. Isso, é. É igual faz travamento com tijolo, é, né? Desencontra, é. Né? Faz desencontrado, tá certo. É, tem que fazer o travamento em todos os cantos. Né? Tá certo. Então eu não posso levantar essa parede aqui. De uma vez. É, de uma vez, porque dela. Ah, vai... entendi. Ela queria levantar, tá? Um cômodo. É, ela perguntou pra mim isso, né? Fazia um cômodo. É, não pode fazer um cômodo só, depois vai outro, depois vai outro. Não, ela tem que subir junto. Tem que subir junto, tá, é. Certo, vamos deixar bem tá claro. Tá fazendo a sexta piada, é a sexta piada. Isso. Deixei, depois vem a sétima e vai. Distribuição igualitária. É. Pra todo mundo. Legal. Ô, Silvia, ontem nós tava fazendo um reboco lá. Vai... Silvia, só dá essa madeirinha pra mãe, por favor. Lá na Ana nós fizemos um reboco, ficou lindo. Ficou? Vai ficar muito bonito. Preciso ir lá ver. Ela chamou eu lá pra ir, falei, tá, mas... É, mas cê, senão você perdi o seu aqui, é, né? É, falei, daí eu olhei aqui, falei... Esse pau é mais fininho mesmo, é esse normal. Não podia ser mais largo? Não, pode ser mais largo. Pode ser. O tonzinho veio tipo uma mãozinha, né? Ah, eu isso é... Eu fico olhando feio também, né? Sim. Quando ele tava fazendo. É mais uma mãozinha. Igual de mexer doce. O Orlando não, acho que foi o... Acho que é o Orlando mesmo. Acho que foi o Orlando mesmo, né? É ele que mexe mais com isso. É. Daí... Só que eu não consegui achar uma madeirinha pra fazer a mãozinha. Eu vou emprestar um lá da Dona Ana, pegar um... Você pode pegar uma tábua e tirar o cabo, né? E fazer...
Então, a dona Ana tem, né? Eu vou pegar dela, porque agora acho que ela não vai fazer, né? Mas... agora não precisa mais, né? Eles vão fazer pau a pique lá. É. Daí bater aqui, não pode bater mais aqui em cima, porque senão vai estufar aqui de novo. Ah, tá. Tá certo. Tem que... às vezes... tem que ter um jeito. Daí assim, ó. Não tem muita experiência, né? Tem uns que... mas depois a gente, na hora de rebocar, tira, né? Ah, você quer que vai ficar reto aqui dentro? É, no nível, né, que a turma fala? Prumo. Prumo, isso, é. Ficar prumo. Ficar no prumo. Tá. Ah, mas eu não ligo não, viu? Não, porque no pau a pique ele fica no prumo, mas ele fica irregular, é, entendeu? Igual o Dorvalino falou pra mim, ah, mas o prumo, eu falei assim, não tem problema, prumo, não. Coisa, eu falei pra ele que fica redondo. Ah, legal, ele, é. Eu falei pra ele, eu não tô ligando muito pra essas coisas, não. É isso aí, eu acho que você tá certo. Eu falei, é com terra, né? Tudo natural, né? Como que você vai... é, não, daria, né? Não, é daria. Porque assim, né? Como o pessoal não tem muita experiência, cada um vem, às vezes faz de um jeitinho, né? Você não vai ficar falando, né? É. Pô, tá errado, não sei o quê. Às vezes você vai lá dar uma arrumadinha, mas não tem como, né? Tem coisa que não tem. E eu acho que fica mais bonito quando fica irregular, porque mostra que é feito de terra. Feito por várias pessoas, né? E que é na material natural também. É, se eu faço sozinho aqui, eu vou procurar sempre, né? É, vai fazer mas daí jeito. Vem o gerro aqui socar, ele já soca todo e você jeito. Não vai reclamar, né? Não, ele tá me ajudando, né? Aqui. Eu vou reclamar do quê, né? Então não tem como, né? Então não vai ficar perfeito, não tem como ficar. Ô Silvia, vamos aproveitar então que nós estamos falando disso, se alguém quiser... quiser vir aprender aqui, pode vir, né? Que nem a Ione veio, né? E aí, que telefone que dá para divulgação? O da Silza, né? É o da Silza. É, o da Silza. Tá bom, que acho que a gente botou no outro vídeo também, tá, né? Tem no outro vídeo, né? Tá, mas daí a pessoa vem aqui e ela se vira para hospedar, né? É que eu, que tipo, até uma pessoa, duas pessoas ainda... ainda dá para botar aqui? Dá. E daí tem um fogãozinho pra pessoa fazer a comida? Tem fogão dela. De geladeira, eu trouxe ali agora. Então ah, tem ver. Tudo. É, tem. E fogão a lenha? Não. Não, fogão de a lenha não. Gente, ainda, fogão a né? lenha é só botar os não, blocos. Mas nós vamos fazer ainda um fogão a lenha, né, Ione? A Ione vai vir, a minha ajudante aí. Ah, é? A Ione vai vir. A Ione vai. Vai virar frequentadora aqui? Ah, já? A Ione já tá. Vai. Final de semana, né, Ione? Oh. Ela vem pra descansar aqui, né? Descansar aqui. Legal. Mas ela falou que ela não cansa, né, Ione? Eu me divirto fazer. É. Mas é verdade, é isso mesmo. Fazer o que a gente gosta é um cansaço bom. É verdade, é. Você nem liga. Ô Silvia, oi. Você não tem previsão nessa casa, né? Não tenho, né, Chico? Porque é aquela coisa, né? Tem Vai. Que fazer aqui, tem que trabalhar na cidade pra ganhar, né, pra poder... Pra poder investir aqui. Pra poder investir aqui, né? E não tem como parar lá também, tá né? Tá certo, é. Não tem como parar, né? Agora, vamos explicar pro pessoal, quem não viu o primeiro vídeo. Vocês são uma família que sem ninguém ter experiência de construção, principalmente desse tipo, meteu as caras e tá fazendo através de informação, de conversar com pessoas, ver, assistir vídeo no YouTube. No seu vídeo, né? É. Todo no seu vídeo, né? No seu... é, mas vocês viram outros canais também, ah, né? Sim, vejo outros também, vejo. Então, isso eu acho super legal, esse foi um dos motivos pelos quais eu vim aqui, porque eu quero divulgar e fazer, lembrar as pessoas que é possível, né? Ah, sim! Não precisa ficar esperando um empreiteiro. Um empreiteiro, né? Porque tá difícil, né, de achar, né? A turma falava, vai demorar muito, eu falei, mas... não importa. Não importa, né? Não tem pressa e a gente vai fazendo... e é gostoso fazer também, fazendo né? em família, né? E acho que faz bem aqui passar... eu tô mais em família mesmo, né? E o Ione é a minha primeira voluntária. De fora? É. Ah, é a primeira? Não, daqui do Socorro também. Ah, né, é? Silvia? É. Daqui do Socorro também, viu? É a primeira. É a primeira, né? Ah, daí... seja a primeira de muitos. É, primeira de muitos, né? Você sabe como é que eu descobri aqui? Então, quer falar? Através do seu canal. Pois é, me falaram. Isso era uma coisa que eu ia te perguntar. Você assiste o canal? Ah, é direto, né? Agora. Mas por causa da bioconstrução ou era algum outro motivo que você já via? Não, primeiro eu comecei por causa da Adobe mesmo. Sim. Hiper Adobe, e aí eu... você digitou lá Hiper Adobe no Google e veio. É, veio, aí apareceu o seu canal e comecei a fuçar. Uh-huh. Aí eu falei, opa, que eu acho que é isso aqui. Que legal. No começo eu achei que era difícil, que não ia conseguir, não dava certo, que tinha que ter super especialista, né? Sim, é, então, por isso que eu gosto de divulgar, que uma família que ninguém tem experiência está fazendo. A hora que eu vi ela, é. Eu vi, eu falei, meu...
entendeu? Essa sou eu no futuro. Dá pra fazer, entendeu? Pra fazer. É possível fazer, né? Mas eu falo uma coisa, Ione, você já tinha conhecimento então do imperador, porque você deu o Google, né? Por que que você, onde você tinha visto isso antes? Eu fui, acho que fuçado. Ah, foi pelo Adobe que você chegou. Tá. Entendeu? Você sabia que era um tijolo feito artesanalmente. Tá. Aí começou a aparecer aquelas. Vem coisas pra gente, vem, né? Vem vários, né? Aqueles falam lá, aquele negócio. O algoritmo. É, os algoritmos. Aí eu falei, nossa, tem coisa. E aí eu fui fuçando, e aí eu vi, comecei a ver os seus vídeos. Uhum. Aí eu vi o Biscuit. O Orlando, comecei a olhar, mas o que eu fiquei mais feliz com, assim, não com o trabalho dela, porque assim, não, então eu posso fazer, eu não preciso contratar ninguém, entendeu? E tá pertinho de você, você podia vir aprender. E essa era a questão também, porque eu tinha visto o pessoal lá do Sul, e eu falei, como é que eu vou fazer, gente? Do Sul era quem que era? Então, o Rama Permacultura, o João acho e a Tati? É o Bio, o quê que você falou? Ah, é o, já sei, o Ricardo. É. Acho que eu sei quem. É o Ricardo, né? Santa Catarina, isso é. Aí eu falei, mas como é que eu vou construir? Sabe, chamar para ajudar, entendeu? Ir lá, aprender. E aí daí eu vi o pessoal de São José dos Campos, né? Que é o Biscuit, né? Biscuit de São José. É. Aí eu falei, mas ainda tá meio longe também, né? Eu falei. Aí ele aposentou. Isso. Aí eu falei, não acredito. Isso, já era. Já era. Aí eu vi o Orlando. Aí ela acabou de falar pra mim que ele foi pra Bahia. Foi pra Bahia. Aí eu falei, ai, meu Deus do céu. Ah, agora é a Silvia. Agora é ela. Ah, deixa eu mostrar que ela tá molhando lá. Deixa eu ver como é que ela mora. Depois eu quero conversar com você, mas... Então, essa molhação aí é mais ou menos... Né, então, quanto... aqui, ó. Agora que eu molho aqui, né? Pra não precisar molhar ali no monte, pra não ficar pesado pro pessoal ali, né? Sim. Mas é uma quantidade que você sente, né? Mais ou menos, porque se você começar a botar demais, vai começar a virar lama e vai sair pra fora, né? É, mas aí, mas aqui tem bastante terra, né? Daí... Escuta. Tá fraquinha a água também, né? Bom, mas é água, né? Pelo menos tem, né? Escuta, você falou que botou cimento nas camadas lá mais inferiores, é isso? No alicerce, né? No alicerce. Eu fiz o... Terra com cimento? É, terra com cimento. Daí nas duas últimas eu coloquei cal. Nas duas últimas que tá embaixo da terra? Eu coloquei cal. Tá. Porque... Cal e cimento? Cal e cimento eu coloquei. Tá. Proporção mais ou menos, você lembra? Ah... Zóio mais zóio. Zóio mais zóio. Tá. Tudo no zóio, né? Tudo no zóio. Daí eu faço o reboque, no meu reboque não trinca, né? Você viu lá, né? Só que... Eu não vi ainda, eu tô vendo de longe. É tudo no zoiômetro, né? Mas você nem fez teste, o teste já é a parede, né? É, eu faço um pouco assim e já faço teste na parede, né? Uhum. Daí eu vejo se vai trincar ou não, ficou então, bom. Esse é o sistema Chico Abelha também. Eu não tenho paciência de fazer 10 testes para daqui um mês... É, eu falo assim, mas qual é a medida? Ah, não tem medida, que é a Alexandrina, né? Não tem medida, né? Tudo... Alexandrina da bioconstrução. É isso aí, Silvia. Muito legal. É, vai fazendo o teste. Não tem... Eu vou especular mais a vida da Ione lá. Vamos vai lá. Vai lá que eu vou olhar aqui pra poder ir atentando lá. Então, Ione, a sua ideia de sair de Campinas, você quer ir pra um lugar mais tranquilo, é isso, tranquilo, né? Tranquilo. Quer continuar trabalhando como professora ou não? Eu vou precisar, né? Um tempo. Queria ver se eu fazia... Quero fazer um chalézinho pra mim. Uhum. E uns 2, 3 chalés no máximo. Pra alugar. É. E aí. Mas enquanto isso não acontece, aí eu queria ficar em Campinas até tipo segunda, terça, quarta e quinta trabalhando. Aí e construindo aqui. Ah, entendi. Tá. Fazendo uma transição, entendeu? Legal. Então, olha, o meu canal é um canal que você pode fazer a mesma coisa que você está fazendo aqui com a Silza. Se você quiser divulgar, quando você já tiver pegado um. Sim. Né? Aí a gente bota no canal falando assim, olha, estamos abertos para pessoas que queiram ajudar e aprender, né? Uhum. Então aí você conta comigo para isso aí, porque eu acho que a minha missão, meu trabalho é esse. É juntar tudo, a fome com a vontade de comer. Eu acho isso fantástico, né? É maravilhoso, nossa senhora. Porque assim, lá de eu ia... A gente tinha um projeto, eu e minha irmã, de construir... lá eu pago aluguel, né? Onde eu trabalho, no estúdio. Uhum. Eu não moro lá, só pago aluguel. Onde você dá pilates? É. Aí a minha irmã falou... Vou comprar um terreno, te ajudar e a gente sair do aluguel. Uhum. Bom, maravilha. Aí, maravilha. Aí começou a ver os preços de tudo, né? Arquiteto 1, arquiteto 2, arquiteto 3, arquiteto, engenheiro não sei do que, engenheiro não sei do que. Eu falei assim, o quê? Não, eu não quero isso pra mim. Aí a gente teve uma conversa e eu falei, olha, eu não... Minha proposta de vida não é essa, né? Não, não é isso que eu quero pra minha vida. Você chegou a conversar com um engenheiro e arquiteto? Não, a gente fez, gastou uma grana.
Ah, você investiu minha nisso. Minha irmã investiu. É, porque eles não dão conversa de graça, né? Não, a gente investiu, a gente tem o projeto foi para a prefeitura. Chegou aí para a prefeitura. Foi. Só que eu barrei, né? A hora que eu perguntei pro cara, que ele queria me cobrar um absurdo, né? Que de um valor... Antes da guerra era uma coisa, depois da guerra virou outra, né? A guerra. Lá da Ucrânia, chegou aqui, né? É. Chegou no meu orçamento a guerra da Ucrânia. Sei. Né? É. Aí, não, porque a guerra, porque o petróleo, porque não sei o quê, dobrou o valor. Caramba! Aí, bom, eu acho que foi sorte sua, sabia? Não, foi Deus, né? Sim. Foi Deus, porque já era uma coisa que eu tinha dúvidas, entendeu? Uhum. Aí já confirmou que não. Confirmei que não, aí eu falei, o que você acha? Minha irmã falou, você tá certo, eu também não quero isso não, também pra minha vida, assim. Aí eu falei, eu já tenho aqui com meus 54 anos, se eu quiser mudar minha vida, eu tenho que mudar agora. Entendeu? Eu quero. Não é que eu tenho que mudar, você muda a hora que você quiser. A hora é sempre essa. Mas a minha conclusão era essa, entendeu? É. Eu falei assim, eu quero aproveitar. Eu não quero assim chegar com 90 anos. Fala, puxa, agora eu vou descansar e vou curtir, né? É. Não, porque isso que a gente tá fazendo, eu acho que esse trabalho, o meu também, é tudo. É o prazer que a gente tem. Sim. Então, eu nem acho que é trabalho, gente. Então. Isso aqui é uma delícia. Ah, né? Tem gente que acha que isso é. E é domingo hoje, eu nem lembro que é domingo. Eu falei pro pessoal lá, a gente, tô indo lá pros meus alunos. Eu falei assim, eu tô indo lá pra fazer não sei o que, Imperaduba. E o pessoal, o que é isso? Eu falei, calma que vocês vão descobrir. Uhum. Daí eu fico fazendo as coisas, mando pra eles, tudo, né? Que legal. Mas, nossa, e eu falei agora pra Silza, cada hora que eu tô aqui, só é mais certeza que é aqui que eu quero ficar, entendeu? Isso é muito legal, né, cara? Uhum. Eu descobri, né? Entendi. Era uma coisa que... Porque minha família é toda do interior, né? É isso que eu ia te perguntar. Sua mãe que começou... Minha mãe que você... é de Araguari. Uhum. Né? Lá do Triângulo Mineiro. Sim. Meus pais vieram... meus irmãos nasceram lá. Eu e o meu outro irmão que nascemos em Campinas. Só que eu falo que assim, eu sou de Campinas, mas sangue mineiro, né? Sangue mineiro. Então, assim... A sua mãe era da roça, seu pai era da roça? Minha mãe é da roça, meu pai é da roça. Minha mãe fazia queijo, sei, entendeu? Meu pai cuidava de gado, uhum, né? Era bem roça-roceira mesmo. E a gente, nas férias, a gente ia lá pra Araguari, quando tinha trem. Meus parentes. É, quando tinha trem em Campinas. Nossa, 8 horas. Que delícia. 8 horas? 8 horas, levava frango. Devia ser uma festa, né? E a minha mãe, mais os... Meu pai ficava trabalhando e a minha mãe, mais as 5 crianças, que eram 5 irmãos. Aham. Uhum. Aí eu lembro que chegava lá, ontem a gente foi lá na fazenda, né? Conheci. Sim, a fazendona lá. É, aí eu entrei assim, vi o fogão a lenha. Já falei, cheiro tudo da minha avó, cara. Cheiro da minha avó, né? É isso aí. Casa da minha avó. E a minha avó, a gente chegava na casa dela, ela tinha um terrenão acho que 1.500 metros mais ou menos. Na frente era milho, no fundo era casinha. Uhum. Já tava, não desligava o fogão, né? Sim. A gente entrava. Aí já tava aquele cheiro do fogão ali, o café. Ela dava um troquinho e falava, vamos comprar pão de queijo lá na venda. Comprar pão de queijo na venda? Aí a gente ia na vendinha, voltava com o pãozinho de queijo e tomava café com ela. Ai, que gostoso. E aí acho não, né? Isso tudo tá em mim, né? Tá. Tá comigo, né? E eu falo que tem, que fica com você e você... E sempre que eu vou pro campo, sempre curti o campo, né? Só falar, campo ou praia? Eu falei, pra mim é campo. Campo. É. Então vem sempre essa memória, né? É aquela memória afetiva, né? Memória afetiva, é lógico. E aí eu voltei, né? Acho que tô voltando pra isso, né? E como você, muitas pessoas estão sentindo esse chamado, né? Porque a cidade é insuportável, né? E aí veio a história da pandemia. E a pandemia só veio pra dar um chacoalhão clique mais forte, né? É o que você tá fazendo aqui nesse lugar horrível? Você não pode nem sair das quatro paredes agora? Não. E Campinas eu dirijo muito, né? Eu vou pra lá, eu vou pra cá, entendeu? Ah, carro, né? Aí chega final de semana, pelo menos um dia ou sábado, domingo, eu falo, eu não vou dirigir. Entendeu? Eu falo assim, eu não vou dirigir. Que é tipo assim, é uma coisa. É um estresse, né? Que você. É desgastante, né? Mas aí eu vim aqui. Legal. Aqui. Que legal. Eu falo bem-vinda, né? Porque ele tem parte nisso. Obrigado, sim. E eu fico muito contente que esteja dando esses desdobramentos e atraindo pessoas como você com essa vontade de fazer a sua casa também. Sim, isso é fantástico, né? Sim. Pra mim é você não precisar, entendeu? Ter tanta grana pra poder ter um lugar onde você quer viver. E outra coisa, a principal, você vai fazer uma moradia de qualidade do seu jeito, com as suas mãos. Sim. Né? Você vai viver num lugar que é aconchegante, porque a terra
ela isola do calor, isola do barulho, né? Exatamente. Isola dessas energias eletromagnéticas malucas tudo. Que tem. Eu nunca me esqueço que o Orlando, na primeira casa de taipa que ele fez de pilão, ele falou, você sabe que aqui dentro não pega sinal de celular dentro da casa, porque as paredes isolam. Eu não sabia disso. É, então, a gente... aí eu me remete a um útero de mãe, né? Onde a gente era seguro de todas essas coisas, influências aí, né? Horríveis que sim, tem por aí, né? Externas, né? É, a mãe protege. Então é a mãe terra. É a terra. É a mãe, mãe terra. Terra. É isso aí. Nossa, que coisa bonita, né? É a poesia do nosso trabalho. Ai, ó, vocês são de parabéns, viu? Legal. Nós estamos. É. Você tá junto aí, agora. Você é tem mais uma. Nossa, eu falo que eu tô muito feliz, assim, sabe, de estar aqui. Nossa, não tem que falar, sabe? Não tem que falar, tem que viver, né? Tem que viver. Viver, sentir. E transbordar essa energia para os outros. E dizer para as pessoas, assim, eu falo que eu acho que é legal, assim, entender que você pode fazer, sabe? Dá para fazer. Dá para fazer, sim. Dá para fazer. Porque eu também, no começo, eu fiz também, né? Então, a sua também é? A minha? Não, de imperador não. Eu não. Fiz de pau a pique. Tá, nossa. Eu fiz meus adobezinhos, né? Uh-huh. Eu fiz de madeira, eu fiz de pedra. Uh-huh. Então, eu já botei a mão na massa também. Eu pensei em pau a pique, mas aí eu lembrei da entrevista que você fez com ela, que falou, mas eu tenho que buscar lá embaixo, subir, cortar os negócios. É, se você não tiver o material disponível, a terra sempre tem, né? Mas o pau-pique realmente, se você não tiver o bambu, fica mais complicado, né? Aí fazer a amarração também do bambu, acho que é meio... Não. Eu olhando assim, eu acho que parece não, que não é. Não tem nada difícil, não? Só é um pouco trabalhoso, mas... Na verdade, eu acho que o pau-pique é mais rápido que isso aqui. É mais fácil, Você pode considerar ainda. Mas tem que ter as manhas, né? Conhecimento assim, não mas sei, eu olho, parece que é tão difícil. Não, eu vi aquele rapaz lá que tava fazendo, que ia pra Itália. Escuta, a Ana, lá de Monte Alegre do Sul, que eu tava lá agora, nós fomos filmar o reboco da casa, ela vai fazer uma cozinha com parede de pau-pique. Veja se você esteja lá quando for fazer. Uh-huh. Porque é assim, é pau a pique, por isso que chama pique, é pau na vertical, com pau na horizontal, e você amarra eles, que vai ser a estrutura que vai segurar o barro. Não tem nenhum mistério além disso. Você só isola do chão, tipo, meio metro, para a água não bater embaixo. Acabou. O isolamento é igual ao daqui, é o mesmo esquema, não? É, então, mas ela é fez aqui o isolamento, que ela botou cimento e cal nessas camadas, né? Uh-huh. No pau-pique você pode botar pedra, você pode botar tijolo, uh-huh, você pode fazer um baldrame normal de cimento, tá, entendeu? Uh-huh. Porque aí a água respinga ali e às vezes da chuva passa, né? A pedra é para drenar, né? Isso, a pedra é para drenar e para não passar para a terra. Para não subir. É, para não subir. Porque um pouco, uma chuva que toma não tem problema. Duas chuvas não tem. O que não pode é ter uma umidade constante. Entendi. Porque daí tira a característica da terra firme. Uhum. Entendeu? Tá. É isso aí. Vamos beleza? Beleza. Então tá bom. Se quiser falar mais alguma coisa, você vai me falando aí. Tá. Filmar suas mãozinhas aí trabalhando. Ah, pode filmar. Silza está fazendo almoço lá, né? Tá. É bom esse almoço, hein? Ô Silza, você está preparando o almoço? Estou sentindo cheiro de fogo. Eu estou. Mas ela falou que não tem fogão a lenha? Não, é no fogão mesmo. Trouxemos um fogão. Mas como que eu estou sentindo cheiro de queimado? Deve eu ser de outro que lugar, é né? É um lugar que está queimando. Está queimando alguma coisa. Ainda que... fogão a lenha, não. E esse pau a pique aí que vocês fizeram, que você quer contar ou a Silvia conta? O que você acha? A gente derrubamos, lembra? Eu lembro que tinha uma casinha aqui, né? Tivemos seu filho não queria que derrubasse de jeito nenhum. Chalé dele. Daí teve que derrubar, daí ficou só uma parede. E aí vocês construíram... Ah, mas essa parede ficou. Essa parede ficou. Aham. Uhum. Essa daqui, daí não precisou... A branca ficou, né? É, a branca só. Daí não precisou derrubar. E aí vocês fizeram essa outra aqui. Que a sua mãe fez sem medida, isso aqui que ela tá falando, que ela não... Esse aqui é aquele tijolo. Ficou firme, né? Esse aqui é aquele tijolo. Ah, esse é o tijolo. É. Não, eu digo, o reboco ficou firme. Ah, o reboco ficou. É, ela fez... Você sabe a medida que ela fez, mais ou menos? Sim. Terra, areia. Não, ela que sabe. É só eu vou ela perguntar que sabe. Pra ela. Vamos ver como é que tá aí dentro, eu sou curioso de... Eu encostei a janela aqui pra poder... Ah, mas minha perna é bagunça. Que bagunça, né? Que bagunça aqui? Não, mas aqui... É, aqui na aqui realidade... Aqui é o lugar que vocês guardam as coisas, né? Daí a gente... Fizemos um cantinho aqui pro... Como é o nome dele mesmo? O Joãozinho. Quando ele vier, ele vai ficar aqui. É, porque ele vai ficar aqui. Daí a gente colocou um fogão, uma geladeira pra ele.
Escuta, o que você está fazendo de almoço? Carne com batata? Não, carne é bisteca. Bisteca. Bisteca, feijão, arroz. Gostoso. É, o feijão e arroz eu já trouxe pronto. Já trouxe pronto. Casa, pra legal. Ficar mais fácil. Daí ela conseguiu guardar umas coisas lá. Ah, isso aqui vai ser as coisas que já tá guardando pra casa, né? Ela compra, ela ganha, ela compra. Vai armazenando. Usado, sim. É, então, isso que é importante. Ó, aquela farinha de lá, Chico, que é de top. Que, ó, se eu entrar aqui é mais fácil. A no fundo lá? É, aquela. Não, aquela do lado. Aquela do lado é top. A do lado, mas essa que já tava na casinha, né? É. E tá. Você viu que ela é bem lisinha? Ela tá mais lisa do que. Não, mas tá porque vocês deram o acabamento melhor, né? Normal. Mas eu não quero. Ela mexeu, né? Porque lembra que tava com o tijolo? Sei. Daí eu cheguei aqui e tava rebocado, eu quase infartei. Mandou tirar, né? Nossa, eu fiquei muito brava. Falei, eu não acredito que a senhora fez isso. Aí ela falou, ah, não tem como, porque como não assentou certinho um no outro, aí ia ficar buraquinho, né? Tá ela certo. Ficou com medo de entrar bicho, alguma coisa. Daí, só que agora eu falei pra ela, a senhora pode passar uma tintinha, alguma coisa, mas assim, eu não quero que deixe liso, eu quero que deixe desse deixa jeito. Assim, é. Então, ontem eu tava lá com o Tiãozinho e ele falou que ia passar uma lixa em cima. Eu pensei, ah, que lixa que é do depósito? Ele falou assim, não, pega um maço de braquiara, amassa bem, quebra ele. Ah, não, eu não quero. Ele fez assim. Não, mas não fica liso. Não? Ele só fica menos irregular. Ah, tá. Mas ele demonstra que tá com... Fica torto ainda. Ah, mas eu quero desse jeito. Quero que pinte assim. Ah, você gosta assim. É, eu mas acho bonito. Do quê? Cal? Cal. É, cal com não, terra? É, porque ele não aceita, né, tinta. É. Porque como é terra pura, daí ele não aceita tinta. Então você vai passar cal com terra e alguma coisa? É, uma corzinha. Eles estavam passando com baba de palma e de babosa. É, e tinha argila que ela falou? Não, era terra e... É, eu vi eles amassando terra lá. Aquele então, que mas aqueles que eles estavam amassando era areia com terra, peneirada. Ah, tá. Areia com perna peneirada e a água era a água da baba da palma. Que legal, pra dar não sabia. Uma impermeabilizada, assim. Mas aqui, então, acho que vai ser assim também, né? Legal. Aqui, creio eu que seja assim, porque ele vai estar aqui, né? Ele vai dando as ideias, né? Ele é bom de ideia, ele viu? Ele é uma gente belezinha. Ô, Silza, então eu vou voltar lá com a turma? É, depois você dá uma perguntadinha pra mãe. Vou perguntar pra mãe como que é. É, eu vou fazer o almoço pra vocês. Tá bom. Ô, Silvia, então... Oi. Eu já falei do almoço aí com a Silza, parece que vai ficar bom. Aí eu queria que você explicasse, se você lembrar mais ou menos como que foi que você fez esse reboco aqui, a relação das areia e terra. Só tem areia e terra aí ou tem só cal? Areia, terra e cal. E cal? Cal eu coloco. Você lembra mais ou menos? É, o cal eu coloco meio olho, né? É, mas a areia... Peneirada, né? Areia e terra. É, areia peneirada. Daí acho que eu coloquei 3 de areia e 1,5 de terra. 1,5 de terra. É. E o cal? Porque eu... O cal você botou pra dar uma liga, assim. É, pra dar uma liga, né? Quando você né, viu que ficou mais... Pra não trincar muito, né? Uhum. O cal é mais pra não trincar eu muito. Eu não sei se o cal... Eu acho que quem ajuda a não trincar é a areia. O cal é pra ficar duro depois. É, pra ficar duro. É. O cal é pra ficar duro e a areia é pra não trincar, né? Isso, é. Daí, ficou bom. Essa parede aqui foi meu cunhado e meu sobrinho. Eles vieram um dia aqui. Ah. Até ele fez. Ah, você falou que não tinha vindo nem... Não, mas é que é da família, da né? família não conta, né? Não conta, né? Daí veio a minha irmã, ela tava de folga, né? Trabalha no hotel, os dois trabalham no hotel, o namorado dela e ela. Uh-huh. Daí apareceram aqui um dia aqui, velho. Daí o meu cunhado com o meu sobrinho fez essa parede aqui, então é o que eu falo pra você, né? Cada um tem um pedacinho de cada um, faz, né? É cada um de um jeito. Daí ela fez ali pro lado de fora, ela foi assar, ela fez uma churrasqueira ali, assar uma carninha. Mas então, o fogão de lenha é isso aí, filha. É, fizeram uma churrasqueira, assar uma carninha. Você bota uns ferros ali, tira esse tijolo ali, já é um fogão de lenha. Daí lá atrás eu deixei uma parede sem rebocar. Aquela ali do pau-pique, né? Essa era o pau-pique da casinha que tava aqui, né? Ela deu uma cheia, eu fiz um aqui não é, mas não precisava mesmo, né? Não. Aqui você deixou o tijolo. Ficou ainda. Bem no prumo, né? É bem no prumo. É que você sabe, né? O pedreiro, ele... Eu sei como é. Não, mas também porque o tijolo tem... Como ele é ganhado, muito né? Irregular. Tem vários tamanhos, tem vários tamanhos. É, vários...
Sei. É, pois... tem uns mais finos, uns mais grossos, né? Então, escuta, você fez um contrapiso de cimento ali em cima ou só na lateral? Não, ali é só... Só na lateral. Só na lateral, né? Ah, é bom. Madeira ali em cima, Nossa né? Senhora, é, não tava entendendo, não. Não, não, é madeira. É, senão tirava o efeito da madeira, né? É, porque aqui ele colocou o cimento porque eu vou fazer o pau-pique aqui em cima, né? Aonde? Aqui. A partir da... Tá, pra fechar. É pra fechar. Pra fechar o mezanino, você vai fazer... Né? Tá certo. Eu vou colocar vidro lá. Tá bom. Isso aí você espera antes dos baianos chegarem. É, eu já vou tá pronto. Antes, né, fazer um quarto pra ele lá em cima, né? Então, você podia fazer um vidro que desse pra essa paisagem aqui linda que você tem aqui então, desse lá. Eu tô querendo fazer uma janelona grande aqui. Com certeza, é. Fazer uma janelona aqui. A pessoa acordar e o vidro, eu vou colocar lá de baixo. Acordar e ver essa paisagem aqui, maravilhoso. Lá de baixo, lá na frente, eu vou colocar vidro. É, pode colocar pra todo lado. É. Aqui eu tô pensando de não fechar, ó. Deixa aberto. É, eu só vou fazer um... Cortinado? Não, eu vou fazer, como que chama, coisinha de madeira ali, pra criança não cair aqui embaixo. Ah, certo, um corrimãozinho, uma gradinha, né? É, uma gradinha. Tá. Mas vou fazer tudo de madeira também, eu peguei ali uns galhos de eucalipto ali do Orvalino. Ah, é? Ah, daí eu vou fazer um corrimão desse aqui, ó, e dentro assim eu vou fazer aqueles galhos tudo torto assim. Sim, vai ficar bonito, você tinha falado isso da outra vez, né? Já tá tudo lá em casa já. Legal. Secando já. E esses pneus, o que você vai fazer com isso? É pro círculo de bananeira, né? Ah, pro círculo de bananeira. É, não vai usar todos, né? Mas eu preciso fazer uma escadinha pra descer ali, porque o Eduardo tem dificuldade de descer. Sim. Daí, como o terreno é caído, né? Eu vou fazer um degrauzinho lá pra ele poder, poder descer. Eu tô vendo aquela pia linda. Tem algum ferro ali, alguma coisa? Não, não tem nada. O Eduardo fez com um barro, porque é provisório só, né? Não pode encostar naquela pia, né, gente? Não, ela tá firminha, viu? É. Eu precisava de um lugarzinho, né? Pra deixar aí pro tchãozinho lavar um... Lavar uma loucinha. É, porque ele quer ficar aqui, né? Tá bom. Daí eu falei assim... Daí, mas já tá a água já tá canalizada lá, ó. Tô vendo, eu tô vendo. Tá descendo lá embaixo, lá. Tô vendo. Só que tá caindo na terra, por enquanto. Ah, você tá falando o esgoto, né? O esgoto, tá. É, já tá no esgoto já, pra não cair no chão lá. Mas ela mostrou pro Chico onde vai ser, lá. Ah, lá no seu buraco, lá embaixo? Lá, ele lá vem. O buraco do tipo de bananeira? Tipo de bananeira, é. Não tem problema ser tão longe assim? Porque senão, sabe o que acontece, né? A merda para e a água passa. E aí, o que que tá acontecendo? A merda tem que meio que ir boiando. Então tem que ser uma inclinação bem pouquinha. Como assim você fala? É o seguinte, se for muito inclinado, a merda vai grudar ali e a água vai passar. Ah, tá. Se for devagar... A merda vai boiando e vai andando devagar. Consulta um pedreiro que entende de esgoto, ele vai te explicar como que é isso. Não, aqui... Ó, a da água do tanque não tem problema, mas a água do vaso sanitário que tem esse problema. É, porque aqui ela tem uma caída enorme, né? Não, aí é muito grande essa caída. Ó, ela dá uma caída. Por isso que eu tô pensando que talvez seja melhor... Quando chega lá embaixo, ela tá... Menos, né? Menos, né? Então talvez seja legal se fazer um círculo de bananeira perto da casa ali e outro aqui para essa casa. Um para cada lugar. Entendeu? É, porque aqui a gente já encontrou, né, o encanamento ali, né? Ah, vocês já fizeram o encanamento? Já, ó. Ah, é aqui que faz. Aquele buracão lá. Só que é lá embaixo, né? Lá embaixo vai ficar reto, né? Ah, fia, eu se fosse você, eu lembro um pedreiro falando isso pra mim e ele me explicou desse jeitinho que eu porque expliquei. Porque aqui ela vai cair ali, ela vai ter uma curva lá, né? Uhum. Ela vai ter uma curva e vai descer. Pergunta pra um pedreiro bom pra você não perder seu trabalho aí, porque é sério que eu tô falando, viu? É aquele buracão ali, né? É. Um tatu já fez buraco ali também. Você viu? Foi um caminhinho pra passar dos lados da cerca. É. que é aquilo ali? Engenheiro, tatu, hein? Isso aqui é bucha? É bucha gorda, né? É. Eu não conheço. A Carminha levou umas buchas dessas pra ela. Levou pra dar semente também, né? É. Legal. Gente, eu acho que é isso aí, então, que eu vim fazer aqui hoje. Acho que nós podemos encerrar o vídeo. Se você lembrar alguma coisa a mais, você fala. Já anotamos, vai mandar pro seu telefone, viu? Se alguém quiser servir de voluntário aqui, viu? Tá bom. Tá bom? Gente, então obrigado. Até a próxima. Até a próxima. Bater demais não tem problema, né? Não. Bater demais pode, não pode bater de menos. Bater de menos. É. Tá grudando, né? Tá grudando. É porque ela não esperou a água. Fortão.
Comeu espinafre? Comi. Obrigado.